A história não é isso só, não. A história é de uma inocência pisada, de uma miséria anônima. Oi, gente, tudo certo? Aqui é a Bárbara. Eu vim falar sobre livros com vocês. Eu sei que não faz tanto tempo desde o meu último vídeo de livros, mas eu li um livro tão fantástico que mudou parcialmente a minha vida, que é A Hora da Estrela, da Clarice, que eu queria muito falar com vocês sobre ele. E aí eu queria aproveitar também e falar de umas leituras que eu pretendo ler, a minha wishlist, e também falar de alguns livros que eu recebi. Então, né, vamos aproveitar e fazer esse combo. Primeiro eu queria começar mostrando os livros que eu recebi, que não foram muitos. E o primeiro que eu tenho para falar para vocês, a Intrínseca me mandou esse livro que chama-se Breve História de Sete Assassinatos, que parece que até venceu um prêmio, no Man Booker Prize, não conheço, mas vencer um prêmio é bom sinal. Não é uma breve história assim, porque o livro tem quase 800 páginas. Não tá na minha wishlist, não é prioridade, mas eu sempre pretendo ler algum dia. Caso contrário, eu sorteio pra vocês. E o Matheus Moraes Inácio, ele entrou em contato comigo por e-mail e falou que queria me enviar dois livros. Pelo que eu vi, não são livros publicados, então eu não sei bem como faz pra vocês terem acesso a esses textos, a esses livros, mas eu vou deixar o contato dele aqui no box de informação em algum lugar, caso vocês se interessem. Ele me enviou esse aqui, primeiramente, As Poesias Não Servem Para Nada, e amei a capa, essa coisa meio expressionista, e como vocês já podem imaginar, são poesias. E assim, eu li um poema ou dois e eu gostei muito do estilo de escrita dele, tanto que no e-mail eu acho que ele tinha me falado que as referências dele de escrita são mais ou menos os autores que eu gosto. Então é sempre bom quando isso acontece, quando o pessoal já sabe, né, tipo, o meu estilo de leitura, pra não me enviarem tipo Percy Jackson. Pior que eu já li Percy Jackson, não tem nada contra, mas vocês entenderam, né? Tipo, hoje em dia é complicado que não pode falar que você não gosta de nada na internet, que as pessoas já levam pro pessoal. Mas eu li Percy Jackson, tá, gente? Já tive minha fase, mas não é mais. E queria falar agora da minha wishlist. O próximo livro que eu vou ler com certeza, porque eu já comprei no Kindle, é O Jantar Secreto, do Rafael Montes. E vocês sabem, né, que eu já li algumas coisas desse autor. Ele tem uma escrita bem perturbadora, bem sanguinária, e eu tô ansiosa pra esse livro porque falam que é um dos melhores dele. Eu li O Vilarejo e Dias Perfeitos, os dois já têm resenha aqui no canal. Tô bem ansiosa mesmo, já sei mais ou menos o que esperar, mas falaram que é bem surpreendente. Inclusive, a Companhia das Letras, eles entraram em contato comigo, acho que eles viram alguns vídeos que eu gravei do Rafael Montes, e eles vão me mandar Suicidas, que também me falaram muito bem desse livro e eu quero muito ler. Então, tanto O Jantar Secreto quanto Suicidas estão na minha lista. Alguns outros livros que eu pretendo ler ainda esse ano, gente, eu quero ler muito A Revoada, do Garcia Marques. Se eu não me engano, eu coloquei esse livro na minha wishlist porque a Tati Feltrin, aqui do YouTube, ela fez uma resenha e falou muito bem desse livro, e eu gosto muito de Garcia Marques, faz muito tempo que eu não leio nada dele. E esse Revoada parece que ele é mais sucinto, sabe? Não é que nem, tipo, 100 Anos de Solidão, que é enorme, que eu já li. Mas vocês entendem, né? A maioria dos livros do Garcia Marques é enorme. E eu tô com um pouco de preguiça de ler livro muito longo. Eu quero muito ler também O Sol para Todos, que esse livro eu acho que também é biblioteca básica, né? O tipo de livro que você tem que ler. E se as pessoas falam tão bem desse livro, eu acho que é porque é provavelmente bom. E é um clássico, né? Acho que é literatura norte-americana, se eu não me engano. E o último livro que tá na minha lista é Travessuras da Menina Má, do Mário Vargas Llosa. E eu quero muito ler também, porque eu acho que vocês também me recomendaram, eu fui atrás, a minha amiga também já leu esse livro. E eu sempre quis também ler alguma coisa desse autor. Então esses são os livros que eu pretendo ler durante esses meses aí. Não sei bem a ordem, só sei que Jantar Secreto é o próximo. Gente, queria começar agora a resenha desse livro maravilhoso, Clarice Lispector. Para começar, eu amo essa mulher. Gente, eu só li dois livros além desse, que foi Laço de Família, só que eu li em 2011, então era meio que nova, quer dizer, né, acho que eu tinha uns 17 anos mais ou menos, e eu não tinha maturidade para ler Clarice naquela época, sabe? Só que nesse ano também eu li A Paixão Segundo GH, que também é uma das minhas leituras favoritas da vida, e agora eu li A Hora da Estrela. E esse livro me tocou de uma forma muito particular, diferente de Paixão Segundo GH, porque é uma outra proposta aquele livro. Bem, vou começar. A personagem principal desse livro chama-se Macabea. E a Macabea, ela é nordestina, extremamente humilde, tão humilde que chega a ser
miserável. Falo humilde em condições financeiras e de estilos de vida e de tratar as pessoas também. Macabé é uma pessoa muito sofrida e ela é uma daquelas pessoas que parece que só existe, não vive, sabe? Mas não por culpa dela, mas por culpa da falta de oportunidades, do contexto em que ela nasceu. Assim, os personagens, gente, a Macabé é a principal, mas a gente também tem o Olímpio, é isso? Isso, o Olímpio de Jesus, que ele é um metalúrgico e ele tem um relacionamento com a. Relacionamento é uma palavra forte, mas ele tem algo com a Macabé. Tá escrito isso na resenha, tá, gente? Na resenha não, no resumo do livro aqui, então não é spoiler. Mas ele se relaciona com uma outra mulher que chama-se Glória também. E todos esses personagens, que não são muitos na história, eles são muito reais. Reais até demais, que chega a doer. A história, ela é narrada em terceira pessoa, e esse narrador, narrador homem, ele parece que tem muita compaixão pela Macabéa, sabe? Tanto que uma hora do livro ele fala: qual é a real diferença entre mim e a Macabéa? Eu poderia ter nascido ela, eu poderia ter nascido nessas condições precárias, sabe? O que é muito verdade, né? A Clarice, pra quem tá familiarizado já, ela tem uma escrita confusa, aquela coisa mais de fluxo de pensamentos, de divagações, mas esse livro tem um pouco mais de história, narrativa um pouco mais importante do que, por exemplo, A Paixão Segundo GH, que A Paixão Segundo GH é, tipo, praticamente um monólogo na cabeça da personagem. Mas sim, como todo livro da Clarice que eu li, pelo menos, é um livro bem existencialista. A Macabela, datilógrafa, e ela tem uma vida muito miserável, assim. Ela basicamente só trabalha, escuta esse rádio que ela gosta, fica às vezes com o Olímpico de Jesus, que é o namoradinho dela. E esse Olímpico de Jesus também é meio revoltante porque ele trata ela de um jeito como se realmente ela não valesse nada, e ela é super passiva com isso porque parece que ela não tem muito entendimento das coisas. Você vê que ela tem uma falta de carinho enorme, e acima de tudo, ela é uma pessoa muito bondosa, sabe? Esse Olímpico de Jesus é uma daquelas pessoas também que é bem ignorante, mas de algum modo se acha muito superior. A prepotência dele, sendo que ele não é muito mais inteligente que a Macabéa, é algo que, tipo, te deixa mal, sabe? E a Macabéa, acima de tudo, parece que ela não tem consciência da infelicidade dela. Ela é uma personagem assim que ela é vazia, ela tá quase anestesiada, mas a gente pode perceber que lá no fundo, ela tem uma dor muito grande, que uma hora no livro isso aflora e é muito chocante. Esse Olímpio, ele acaba se relacionando com a Glória, ele troca a Macabéa pela Glória. A Glória, ela também é um pouco mais estudada, mas só um pouco mesmo. Ela é mais cheinha, o que no livro é como se ela tivesse um patamar acima da Macabéa, que é esquelética, que quase não come. E através da Glória, ela consegue o contato de uma cartomante. E lá ela meio que vai finalmente achar um rumo para a vida dela. Nem que isso seja mera ilusão, né? Ela vai numa cartomante pra finalmente ter um futuro. O que é muito triste ela precisar de algo assim. A Clarice, ela fala no livro que ter perspectiva de futuro é um luxo para quem tem uma fome permanente. E isso é muito verdade, sabe? Ela também fala numa passagem assim, na página 30: se o leitor possui alguma riqueza e vida bem acomodada, sairá de si para ver como é às vezes o outro. Se é pobre, não estará me lendo, porque ler-me é supérfluo para quem tem uma leve fome permanente. Se você está vendo esse vídeo, provavelmente você tem computador, celular, ou se você leu esse livro também, mostra que a gente já não tá nesse mesmo nível social que a Macabéa, né? Cultura para quem não tem o que comer, para quem é extremamente pobre, é um luxo. E também tem uma passagem no livro que a Macabéa, ela escuta uma música, e ela é tão pobre também de vida, no sentido de ela não conhecer as pequenas coisas boas do mundo por não ter condição, acesso ou ignorância por falta de oportunidade mesmo, que aqui na página 51 ela escuta uma música muito bonita. E isso toca nela de um jeito também muito fundo, sabe? Como se ela tivesse descobrido um outro lado do mundo que não fosse tão triste quanto o mundo que ela vive, mas isso
deixa ela de certa forma mal, sabe, por adquirir essa consciência. Ela fala aqui, ó: não chorava por causa da vida que levava, porque não tendo conhecido outros modos de viver, aceitara que com ela era assim. Mas também creio que chorava porque, através da música, adivinhava talvez que havia outros modos de sentir, havia existências mais delicadas e até com certo luxo de alma, muitas coisas que ela não sabia entender. É um livro que traz uma realidade, ainda mais no Brasil, e que na maioria das vezes a gente fecha os olhos ou vê de forma superficial, sabe? Eu senti uma compaixão também extrema por essa personagem. E o final também é muito... Eu não quero dar spoiler, mas é tipo muito, muito comovente, sabe? Eu queria até discutir o final, porque eu acho que tem várias interpretações, é uma coisa mais metafórica, talvez. Mas esse livro foi um tapa na minha cara, de verdade. Eu acho que é muito importante a gente ler livros como esses, porque mais do que você sentir coisas pessoais nesse livro, eu senti que eu me coloquei mais no lugar do outro e deixei um pouco o ego de lado, sabe? Porque geralmente os livros que eu costumo gostar sempre tem aquela coisa que você se identifica muito, do tipo, ah, já senti isso. Isso aqui é o tipo de livro que te faz ter empatia, o que hoje no mundo falta. E é isso, gente. Eu de verdade recomendo muito, muito, muito que vocês leiam esse livro. Clarice é maravilhosa. Me contem também se vocês leram, o que vocês acharam. Muito obrigada por assistirem. Eu vejo vocês no próximo vídeo, então. Beijão! De Alagoas. Onde é que você foi?